À semelhança dos canais da concorrência, nós também lemos cartas na pessoa, na grande pessoa de Maria, dona do dilema. Olá, meus queridos. Boa noite, boa noite. O meu nome é Maria Dilema e estou aqui para resolver todo e qualquer tipo de dilema, seja ele amoroso, familiar ou de trabalho. E já está ao telefone o nosso primeiro telespectador. Ainda bem, é um, aliás, é um telespectador. Ora, boa noite, meu querido, boa noite. Como é que se chama? Boa noite. Boa noite. Eu preferia não dizer o meu nome. Deixe-me dizer apenas que sou juiz do Tribunal Constitucional. Sim, se não quiser dizer o seu nome, não diga. Mas olhe que eu, só para olhar para as cartas, eu adivinho já o seu nome, meu querido. Não faça isso. Ai, faço, enfim, ai querido, faço. Porque é precisamente para isso que me pagam, para adivinhar as coisas, meu querido. Não, mas por favor, não faça, repare, é a minha carreira que está em jogo. Aliás, sim, sim. O problema devia estar ao abrigo da confidencialidade que resta todos os contratos de prestação de serviço e os seus clientes. Oh, meu amigo, meu anjo, mas isso só abrange médicos e doentes, psicólogos e maluquinhos. Não há nada que proteja os otários das tarólogas, meu querido, meu anjo. Não, meu querido, não. Então vou desligar. Ah, não faça isso, meu querido, não faça. Fique tranquilo, fique em paz, fique com Deus, porque eu prometo aqui que não vou divulgar o seu nome. Mas diga-me então, qual é o seu dilema, meu querido, meu anjo, meu amigo? Diga. O meu dilema. Sim? É que já passaram 88 dias sobre a entrada aqui no Constitucional dos pedidos de fiscalização sucessiva ao Orçamento de Estado. Exatamente. Eu não sei o que fazer. Sim. Se eu voto inconstitucional, o governo cai na rua. Sim. Se eu voto constitucional, o povo cai-me em cima. Pois, eu percebo perfeitamente o seu dilema, mas primeiro não se importa fechar o site pornográfico que está a ver. Pois é isso mesmo. Feche lá, porque eu estou a ver tudo aqui nas cartas. Não me pergunte como é que eu sei isso, porque pois. As cartas dizem-me tudo. Vá, desligue lá então o site pornográfico, por favor. Com certeza, estava a ver a última posição, não é? Quando ela está de gatas, não é isso? Está aqui, meu querido. Está aqui a carta. Pois, ela estava de gatas, não é? Ou de joelhos, creio eu. Exatamente, de joelhos. Diga. Bom, já está. Agora diga-me, por favor. Se agora estivesse no Palácio Raton, o que é que fazia? Oh, meu querido, subia para cima de uma cadeira e gritava. Então, eu estou a falar dos pedidos de fiscalização. Chumbava ou não chumbava? Oh, meu querido, eu chumbava, com certeza. Eu nunca fui boa aluna, sabe? A melhor nota que eu tive foi 3 em ginástica. Foi por isso que eu enverdei pelas cartas. Cá estão elas. É isso mesmo, meu querido. Meu otário, desculpe que eu tenho de chamar-lhe otário. Chumbava as medidas do Orçamento de Estado ou não? Chumbava, sim, meu querido, chumbava e com um chumbo grosso, meu querido, meu otário. Tivesse uma caçadeira de canos cerrados e eles iam ver. Mas diga-me. Bom, é que o meu dilema é que o Vítor Gaspar diz que não tem plano B. Ai, mas não se preocupe com isso, meu querido. Fique tranquilo. Aquilo foi só para opcionar. O problema não é ele não ter o plano B. O problema dele é o plano A dele ser uma grandíssima merda. Hoje está tudo aqui nas cartas, meu querido. São todos os grandes otários, sabe? Mas diga-me. Mas diga-me uma coisa, o que é que acontece ao meu sentido de Estado? Não me podem acusar de ter falta de sentido de Estado? Nunca, meu querido, nunca, meu anjo, fique tranquilo. Deus é grande. Toda a gente sabe que os homens só têm 5 sentidos. Nós, as mulheres e as queridas que estão ali na tuna, sabem perfeitamente que só nós, mulheres, é que temos 6 sentidos. E o senhor não é transexual, porque isso eu já vi aqui nas cartas, não é? Por acaso até é bastante macho, embora pela sua voz isso não pareça. Tenho que dizer a verdade e tenho que ser sincera. Eu sou muito sincera. Diga, meu querido, meu anjo. Fala. Eu estou na dúvida, mas pelo simples não,
Eu vou deixar passar as medidas do orçamento que levantaram dúvidas. Livre-se disso, meu querido. Livre-se disso. Livre-se disso, meu querido, meu grandíssimo palhaço. Ou vai-me prometer que vai chumbar o orçamento, ou eu divulgo aqui já o seu nome, morada e a matrícula do automóvel. Olha, até vou-lhe dizer, atenção, peço desculpa, não vamos entrar em diálogo, mas até digo o número do seu telemóvel. Não, diga nada, eu chumbo, já disse que eu chumbo. Não se fala mais disso. Chumbo. Pronto, muito bem, vi. Ainda bem que seguiu o meu conselho e é inteligente, apesar de ser otário, não é? E por hoje é tudo, meus queridos. Eu gostei muito de falar consigo, muito obrigada e um grande beijinho, meu querido, um grande beijinho. E como eu estava a dizer, por hoje é tudo e já sabe, se tiver um dilema, fale comigo. Mas se o seu dilema for falar ou não falar comigo, fale comigo. Boa noite. Meus queridos, boa noite. E eu também sou uma grande querida. Olha que porra. Eu não sei.